O Lobo e os Três Porquinhos. Era uma vez três porquinhas que viviam com a sua mamãe em uma pequena casa. Um dia, como elas estavam muito crescidas, decidiram ir viver cada uma em sua casa. A mamãe concordou, mas ela deu um conselho para as três porquinhas. As porquinhas procuraram então um bom lugar para construir as suas casas. E assim que o encontraram, cada uma começou a fazer a sua própria casinha. A porquinha mais nova, que só pensava em brincar, fez a sua casa muito rapidamente, usando palha. Isso mesmo, palha. Ela queria logo terminar a sua casa para poder brincar. E em apenas um dia, ela construiu a sua casa. E chamou os seus irmãozinhos para comemorar. Pronto! Já terminei! Vamos brincar? Tudo bem, mas a sua casa não me parece segura. Como vamos nos proteger do lobo? Não se preocupe! Não vai acontecer nada. Depois não diga que eu não avisei a você. A porquinha do meio, ansiosa para ir brincar com a sua irmãzinha mais nova, juntou uns pedaços de paus e uns galhos e depressa construiu uma casa de madeira. Ela construiu a sua casa em apenas 3 dias. Essa casa era um pouco mais forte que a de palha. Parabéns, irmãzinha! Você fez um excelente trabalho! Mas será que ela vai nos proteger do lobo? Ah, não se preocupe! Esta casa é muito segura! Tudo bem! Depois não diga que eu não avisei! E enquanto as duas porquinhas brincavam e se divertiam em suas novas casas, a porquinha mais velha, que era a mais ajuizada, lembrou-se do que a sua mamãe havia lhe dito e disse: vou construir uma casa de tijolos. Assim, vou ter uma casa muito resistente para me proteger do lobo. As outras porquinhas achavam que a irmã mais velha estava perdendo tempo. Claro que a porquinha mais velha demorou muito mais tempo para construir a sua casa. Ela passou semanas enquanto as suas irmãzinhas só brincavam. Mas no fim, estava muito orgulhosa dela. E só aí se juntou com as suas irmãs porquinhas para brincar. Um dia, as três porquinhas estavam brincando, alegres e divertidas, quando apareceu o lobo mais ou menos mau. Olha o que eu vejo! Três deliciosas porquinhas! E ao verem o lobo, fugiram, cada uma para a sua casa. E o lobo, que estava cheio de fome, chegou ao pé da casa da porquinha mais nova e disse: sinto cheiro de porquinha. Ei, você que está aí dentro, sai agora, senão eu vou soprar, vou derrubar a sua casa. E vendo a casa de palha à sua frente, o lobo soprou. Soprou tão forte
fez a casinha ir pelos ares. Quando o lobo chegou na casa do segundo irmãozinho, na casa de madeira, ele gritou novamente. Sinto cheiro de duas porquinhas suculentas! E eu estou com tanta fome... que eu vou devorar as duas! Abram! Senão eu vou soprar! Soprar! E vou derrubar a sua casa! E o lobo encheu o peito bem forte e soprou, soprou! E a casa de madeira foi pelos ares também. Vendo que os três porquinhos estavam todos numa única casa, exclamou louco de alegria. Agora sim, sinto o cheiro de três porquinhas! E com a fome que eu estou, vou devorar as três de uma só vez! E então, o lobo encheu o peito de ar e soprou com toda a força que tinha. Mas a casinha de tijolos não se mexeu nem um bocadinho. Mas o lobo não desistiu e soprou novamente. E a casa nada de se mexer. Aliviados, os três porquinhos saltaram de tanta alegria. Mas o lobo não desistiu e disse... Não consegui derrubar, mas estou tendo outra ideia. Me aguardem, porquinhas deliciosas e suculentas. As porquinhas ficaram aflitas. A porquinha mais velha, que era muito esperta, havia guardado bombinhas de estalinho e jogou perto do lobo. O lobo começou a pular, tentando se proteger das bombinhas. E com medo, fugiu para bem longe e nunca mais apareceu. As duas porquinhas agradeceram a porquinha mais velha. E aprenderam a lição. E depois disso, nunca mais o lobo, mais ou menos mal, voltou. Ou melhor, o lobo bobo, Chapeuzinho Vermelho e o lobo. Essa é a história de uma menina que vivia com uma capa e um capuz vermelho que havia ganho de sua avó, que morava do outro lado da cidade. Ela gostava tanto que usava em todos os lugares e em todos os momentos. Todos se acostumaram tanto de vê-la com esse capuz que passaram a chamá-la de Chapeuzinho Vermelho. Um dia, a mãezinha da Chapeuzinho a chamou. Chapeuzinho! Chapeuzinho! Oi, mamãe! Leve essa cesta de comida para sua avó, tá bom? Que delícia! Ela está muito doente e não pode sair da cama. Ah, tá certo, mamãe! Mas lembre-se, filhinha, não saia do caminho, tá? E não fale com estranhos. Não saia do caminho correto, tá bom? Tá certo, mamãe. Eu vou lembrar.
E assim, Chapeuzinho foi levar a cesta para sua avó. Até que apareceu um lobo que estava escondido atrás de uma árvore. Chapeuzinho! Oi, tudo bem? Oi, Chapeuzinho! Oi! Aonde você vai assim com essa cesta? Eu vou entregar essa comida para minha vovó. Nossa, como ela é bondosa! E essa cesta deve estar cheia de guloseimas, não é? E aonde mora a sua vovozinha? Ela mora perto do vilarejo, atrás das colinas. O lobo ficou com água na boca. Então ela mora no vilarejo. Então, o que eu tenho que fazer é chegar primeiro à casa da vovó, esconder a vovó e comer as guloseimas. Teuzinho, vamos fazer o seguinte. Como eu sou um lobo muito bom, vou lhe acompanhar pela floresta porque por aí é muito perigoso. Então alguém pode te atacar. Tá bom, seu lobo. Ok. E o lobo acompanhou a Chapeuzinho. E logo começou a conversar com ela de novo. Ô Chapeuzinho! Oi! Olha o que temos aqui! Uma piscina de bolinhas! Você não gosta de piscina de bolinhas? Eu gosto! Então vem cá, por que você não para aqui e brinca um pouquinho? Tá bom! Então entre! Só um pouquinho! Chapeuzinho então foi brincar na piscina de bolinha. É agora! E esqueceu o que sua mãe tinha dito. E quando o lobo chegou à casa da vovó, ele ouviu uma voz bem fraquinha. Sou eu, a Chapeuzinho. Eu trouxe pães, leite e frutas deliciosas pra você. Entre, minha netinha. Quando o lobo viu isso, entrou com toda a força na casa da vovozinha. Você não é a minha netinha. Velha! O lobo atacou a vovozinha e tirou ela da cama. Velha maluca! Escondeu a coitadinha num cantinho toda presa. Depois disso, o lobo se disfarçou com a roupa da vovozinha. Colocou todas as coisas dela. Estou e aguardou pronto. A Chapeuzinho chegar. Agora é só esperar a Chapeuzinho chegar. Já já a Chapeuzinho vai chegar com aquelas delícias. Finalmente a Chapeuzinho Vermelho chegou à casa da vovozinha. Pode entrar, Chapeuzinho. A porta está aberta. Quando a Chapeuzinho entrou na casa, ela logo percebeu algo estranho na aparência da avó dela. Ué, vovó? Que orelhas enormes você tem? São para te ouvir melhor, minha netinha. Vovó? Que olhos grandes e assustadores! São para te enxergar melhor, minha netinha. Vovó, e esse nariz tão preto e feio? É para cheirar melhor o seu perfume, minha netinha. Vovó, e esses dentes e essa boca enorme? São para comer essa cestinha deliciosa!
o lobo também tá com o arão, sou a Chapeuzinho. Chapeuzinho correu desesperada do lobo. Estou com fome, Chapeuzinho. Enquanto isso, um caçador que passava por ali ouviu os gritos da Chapeuzinho. Eu ouço gritos? Ele logo foi ver o que era. É a Chapeuzinho Vermelho! Correndo do lobo mau! Seu lobo mau! Eu vou lhe pegar! Toma! Ah, e a Chapeuzinho ficou muito feliz por ter sido salva pelo grande caçador. Que bom! Onde está a minha vovó? Ali, ó! E a vovó apareceu toda machucada. Isso, mas apareceu. Isso! Vem cá! Vovó! Temos que dar uma lição para esse lobo! Temos que fazer alguma coisa! Já sei! Vamos encher a barriga dele de bolas! Boa ideia! Encheram a barriga do lobo! A barriga do lobo ficou cheia de... Foi aí que eles se esconderam e aguardaram o lobo acordado de desmaio. O que tem de errado comigo? O lobo se contorcia todo com dor na barriga, que estava tão pesada, que ele nem conseguia se levantar direito. Ele ficou desesperado e saiu arrastando a barriga, foi embora. Essa ele aprendeu a lição, né? Mas a Chapeuzinho também aprendeu a sua lição. Ela prometeu que a partir daquele dia iria ouvir sempre os conselhos de sua mamãe e nunca mais falaria com estranhos. E dessa forma, garotada, todos viveram felizes, divertidos para sempre. O lobo e os três carneirinhos. Era uma vez três lindos carneirinhos. Menorzinho, o mais ou menos grandinho e o carneirinho bem grandão. Eles moravam numa linda floresta e estavam cheios de fome, pois onde eles moravam não tinha mais nada para comer. E o único lugar que eles poderiam encontrar grama e água fresquinha era do outro lado da ponte. Mas do outro lado dessa ponte morava um lobo mau. E os carneirinhos morriam de medo dele. Mas mesmo assim teriam que atravessar essa ponte para conseguir se alimentar. E foi passando um de cada vez. E o primeiro foi cantando uma canção. Pacarati, pacaracatá, graminha verde eu vou papar. Pacarati, pacaracatá, água fresquinha eu vou buscar. Oh! Quem está passando pela minha ponte? Eu sou o lobo e você será o meu jantarzinho hoje. Não, não sou o lobinho. Eu sou muito pequenininho. Pé. Eu sou tão pequenininho que eu não vou encher a sua barriguinha. Faz o seguinte, seu lobinho. Espera o meu irmãozinho maior. Ele vai já passar aqui na ponte. Ele é maior? Tudo bem, pode passar.
Maior. O lobo ficou empolgado e acabou liberando o pequeno carneirinho e foi esperar o outro carneirinho cruzar a ponte. Ele ficou, pessoal, bem quietinho para ouvir quando o irmão do meio passar pela ponte. Pacaracati, pacaracatá, graminha verde eu vou papá. Pacaracati, pacaracatá, água fresquinha eu vou buscar. Quem está passando na minha ponte? Sou eu, um carneirinho meio pequeno. Pois eu sou o lobo e você vai ser o meu jantar. Não, seu lobinho, eu sou um carneirinho meio pequeno. Faz o seguinte, meu irmão maior está vindo aí. Espera ele passar, ele vai vir já já. E ele vai te alimentar mais. Ele é maior? Então tá, pode ir. O lobo, que estava cada vez com mais fome, foi esperar o outro carneirinho cruzar a ponte. Ele ficou bem quietinho para ouvir quando o irmão maior passar pela ponte. Pacaracati, pacaracatá, graminha verde eu vou papá. Pacaracati, pacaracatá, aguinha fresquinha eu vou buscar. Quem tá passando pela minha ponte? Sou eu, seu lobinho. Um carneirinho forte e grande. Ah, então é você. E você será o meu jantar hoje. Então venha, eu quero ver o que você vai fazer. E o lobo pulou na frente do carneirinho e logo se assustou. Nossa, esse carneiro é muito grande. Eu acho que eu vou correr. E o lobo fugiu de tanto medo pra nunca mais voltar. E assim, os três carneirinhos viveram em paz e puderam comer a grama verdinha da floresta e beber a água fresquinha dos rios. Caixinhos Dourados e os Três Coelhos. Era uma vez uma menina de cabelos dourados que vivia num lindo parquinho. O nome dessa linda garotinha era Caixinhos Dourados. Ela tinha cabelos tão incríveis e admiráveis que todos que a viam ficavam hipnotizados. Mas, apesar de ser uma garota doce, às vezes a Caixinhos Dourado era meio sapequinha, sabe? Pois toda vez que ela saía para brincar, a sua mãe avisava para se comportar. Querida, brinque no quintal e não vá para a floresta. Tá certo, mamãe. Enquanto isso, em outro lugar, morava uma família de coelhos. Era o papai coelho, que tinha os ombros largos, a mamãe coelho com um porte médio e um coelho pequeno, que era o coelho bebê. A mamãe coelho sempre acordava cedo para preparar o mingau de aveia para o café da manhã. E numa manhã, o coelho bebê acordou mais cedo que o normal. Ele queria comer o seu mingau, mas estava muito quente. Mamãe, podemos sair e passear na floresta enquanto nosso mingau esfria?
E foi o que o papai e a mamãe fizeram. Eles deixaram o migal na mesa para esfriar e saíram para passear com o bebê. Na mesma manhã, a Caixinhos Dourado estava brincando, enquanto esperava o seu café da manhã. Mas ela estava muito entediada. Ela não aguentava mais ficar ali no mesmo lugar o tempo todo. E ela era muito curiosa para conhecer outros lugares. E se eu saísse para ir dar uma volta na floresta? Foi aí que ela olhou em volta e, vendo que não tinha ninguém olhando, ela então correu para a floresta. Correu, e de tanto correr, ela se cansou e parou um pouco. E Caixinhos Dourados continuou seu passeio, e ela andava cada vez mais longe. Enquanto isso, a família de coelhos viu uma árvore cheia de frutas dentro de um terreno ocupado. Olha quantas frutas, papai! Elas devem estar deliciosas! Vamos entrar para pegar? Vamos! Filhinho, isso não é certo. Essa casa deve ser de alguém. Mas a gente não pode entrar. É verdade. Nós não podemos pegar nada dos outros sem permissão. Você está certa, mamãe. Eu vou esperar até a gente ir para casa e tomar o nosso café da manhã. Enquanto isso, Caixinhos Dourados, que andava sozinha, se perdeu na floresta. Ela tentou voltar, mas não achava o caminho. Estava cansada e com muita fome, quase chorando de tanto cansaço. Mas acabou encontrando o local onde a família de coelhos morava. Ela calmamente se aproximou e observou, mas não viu ninguém. Então, chamou por alguém. Olá! Olá! Tem alguém em casa? Mas ninguém respondeu. Foi aí que ela resolveu entrar. E encontrou 3 pratos numa mesa. Ela gritou mais uma vez. Tem alguém em casa? Olá! Como ninguém respondeu, ela sentou à mesa. Na mesa tinham 3 pratos de mingau. Um grande, um médio e um pequeno. E como estava com muita fome, Caixinhos Dourado queria comer. Quando ela terminou o seu café da manhã, ela se sentiu satisfeita e decidiu sentar em uma das 3 cadeiras para descansar. A primeira era grande, a segunda era média e a terceira era pequena. Primeiro ela sentou na cadeira grande, mas não conseguiu, era muito alta. Então ela tentou sentar na do meio, mas também estava muito difícil. Foi quando finalmente sentou-se na cadeira menor. Foi quando ela se sentiu confortável e a cadeira era perfeita para ela. Mas de repente a cadeira se quebrou. Caixinhos Dourados caiu no chão e não sabia o que fazer. Foi aí que Caixinhos Dourados caminhou até o canto onde encontrou 3 camas. Uma grande, uma média e uma pequena. Primeiro, ela tentou deitar na grande, mas a cama era grande demais para ela. A segunda cama já era melhor,
mas estava um pouco dura demais. Então, deitou na terceira. Esta cama era exatamente do tamanho dela e muito confortável. Tão confortável que Caixinhos Dourados dormiu rapidamente. Enquanto Caixinhos Dourados dormia, a família de coelhos voltou para casa. E o coelho bebê não via a hora de comer o seu mingau. Quando chegaram em casa, foram direto para a mesa. Papai Coelho deu uma olhada em seu prato e ficou com raiva. Ei! Quem provou o meu mingau? A mamãe Coelho olhou para o seu prato. Ei! Alguém também provou do meu mingau. E quando o bebê olhou para o seu prato, ele começou a chorar. Eles levantaram e começaram a olhar em volta. O coelho pai notou algo errado em sua cadeira. Alguém sentou na minha cadeira. A mamãe coelho também notou algo errado. Alguém também sentou na minha cadeira. E como da outra vez, o bebê coelho começou a chorar novamente. Alguém não só sentou em minha cadeira, também a quebrou. E então a família coelho foi para o quarto. Alguém deitou em minha cama. Alguém também deitou em minha cama. Todos ficaram admirados e o papai coelho olhou para a cama e observou, viu que tinha uma menina deitada na cama do bebê. O que essa garotinha está fazendo em nossa casa? Diga para essa menina sair da minha cama, papai. A garotinha acordou com o choro do bebê. Caixinhos Dourados viu os três coelhos na frente dela e saiu correndo com medo. Ela saiu da casa e saiu sem olhar para trás. Ela ficou com tanto medo, que saiu desesperada. Até que, de repente, a Caixinha Dourada encontrou sua mãe, que estava à sua procura. É você, mamãe? Eu estava à sua procura, minha filha. Ai, mamãe, me desculpe, mamãe. Eu nunca mais, eu prometo que nunca mais vou desobedecer você. Nunca mais irei sair sem a sua permissão. Caixinhos Dourados abraçou a sua mãe. E a partir daquele dia, ela sempre obedecia a sua mamãe. E tornou-se uma menina gentil, feliz e nunca mais fez travessuras. Aliás, Caixinhos Dourados também nunca mais mentiu para a mamãe. Pepita, a menina bonita do laço de fita. Era uma vez uma menina muito linda. Muito, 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 muito linda. Seus olhos eram bem pretinhos, pareciam azeitonas, daquelas bem brilhantes. Os cabelos eram enroladinhos e bem negros, feito fiapos da noite. A pele era escura e lustrosa, que nem o pelo da pantera negra quando pula na chuva. A sua mamãe gostava muito de fazer trancinhas no cabelo dela e enfeitar com laço de fita colorida. Ela ficava parecendo, sabe o que, pessoal? Uma princesa das terras da África.
ou até mesmo uma fadinha do reino do luar. Do lado da casa dela morava um coelho branco e muito engraçadinho. O coelho achava a menina a pessoa mais linda que ele tinha visto em toda a sua vida. E ele pensava: quando eu casar e for pai, quero ter uma filha linda e pretinha igual a ela. Por isso, um dia, ele foi até a casa da menina e perguntou: menina bonita do laço de fita, qual o teu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou. Deve ser porque eu caí numa tinta preta quando eu era pequenininha. O coelho saiu dali, procurou uma lata de tinta preta e tomou um banho nela. Ficou bem negrinho, todo com fita. Mas aí veio uma chuva e lavou todo aquele pretinho dele. E o coelhinho voltou a ficar branco outra vez. E então ele voltou lá na casa da menina e perguntou outra vez: menina bonita do laço de fita, qual o teu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou. Porque eu tomei muito café quando eu era pequenininha. O coelho saiu dali e tomou tanto café, que perdeu o sono. E passou a noite toda fazendo xixi. Mas não ficou nada preto. Então, ele voltou à casa da menina e perguntou outra vez: menina bonita do laço de fita, qual o teu segredo para ser tão pretinha? Ah, deve ser porque eu comi muita jabuticaba quando eu era pequenininha. O coelho saiu dali e se empanturrou de tanta jabuticaba, até ficar bem pesadão, sem nem conseguir sair do lugar. O máximo que ele conseguia fazer era muito cocôzinho preto e redondo, feito jabuticaba. Mas não ficou nada pretinho. Aí, depois de alguns dias, ele voltou na casa da menina. E adivinha? Perguntou outra vez: menina bonita do laço de fita, qual o teu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia e já ia inventando outra coisa. Uma história de feijoada. Quando a mãe dela, que era uma mulata linda e simpática, resolveu se meter e disse: é a arte de uma avó preta que ela tinha. Aí, pessoal, o coelho, que era bobinho, mas nem tanto, viu que a mãe da menina devia estar dizendo a verdade. Porque a gente se parece sempre com os pais, concorda? Às vezes com os tios, com os avós e até com os parentes tortos. E se ele queria ter uma filha pretinha e linda como ela, ele tinha era que procurar uma coelha pretinha para se casar. E não precisou procurar muito. Logo, o coelho encontrou uma linda coelha escura como a noite. E que achava também o coelho branco uma gracinha. Eles namoraram, noivaram, casaram. E tiveram uma ninhada de filhotes. Tinha coelho para todo gosto. Coelho branco, bem branco, branco meio cinza. Tinha coelho branco malhado de preto, preto malhado de branco e até uma coelha bem pretinha. Parecida com a afilhada da tal menina que morava na casa ao lado. E quando essa coelhinha saía de laço colorido, sempre encontrava alguém que perguntava: oh, que coelha bonita do laço de fita! Qual é o teu segredo para ser tão pretinha? E ela respondia: conselhos da mãe da minha madrinha. E assim chegou ao final de nossa história: A Cigarra e a Formiga.
Era uma vez uma formiga muito trabalhadora. Ela era muito esforçada e passava todo o verão se preparando para o inverno. Ufa! Ser formiga calça, viu? Eu não tenho tempo pra nada, nem pra tomar um sorvetinho e muito menos pra limpar minhas anteninhas. Nesse mesmo parque vivia uma cigarra. Mas essa cigarra, garotada, só queria saber de se divertir. Ela adorava cantar e vivia cantando. É bom, é bom, é bom, pacarata. É bom, é bom, é bom, é bom, pacarata. Só você! É bom, é bom, é bom, pacarata. Ai, como eu adoro cantar. Ai, ai, é só começar o verão e essa cigarra vem com essa sua cantoria. Oh, formiga, você nunca ouviu falar naquele ditado que fala que quem canta, o seu pai se espanta. É bom, é bom, é bom, pai, caraca. Ah, tá, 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 pode cantar a cigarra. Ah, deixa eu te falar uma coisinha, formiga. Você sabe que eu sou o melhor cantor da região, não é? Olha só, eu tenho show todos os dias. Eu canto toda hora. E olha só, olha só. Olha, olha, olha. Ah, o que é meu, seus dedos? Estão inchados de tanto dar autógrafo. É bom, é bom, é bom pra caramba. Ai, ai. Sabe uma coisa, formiga? Eu sou o cantor de toda essa região. Eu sou o melhor. Ai, olha, eu vou te dar um conselho, tá, cigarra? Aproveita bem pra cantar bastante nesse verão. Porque quando chegar o inverno... Ah, cigarra, eu quero é ver. Sabe por que você fala isso? Porque você não tem uma voz maravilhosa e linda e suave. Igual a minha. Por isso que você fica falando isso. É só direto com essa folha. Folha pra lá, folha pra cá. O dia inteiro. Canta um pouco, formiguinha. Ai, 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 eu tenho que trabalhar, cigarra, não é só se divertir também, né? Ah, que trabalhar o quê, formiga? Para com isso, deixa disso. O bom mesmo é cantar, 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 cantar. Pataratati, pataratata. Ai, sabe de uma coisa? Ah. Eu tô vendo que você tá muito tristinha. Eu vou te dar um convite para o meu show. Aqui está o convite. Compareça para me ver cantando. Tá certo. Bom, como a formiguinha havia dito, o inverno chegou. E junto com o inverno, o frio. Está muito frio! Tá fazendo tanto frio que as cordas do meu violão quebraram todas. Eu tô morrendo de fome. Pensando bem, já faz um mês. Quase um mês que eu não como nada. Eu acho que vou fazer uma visita na casa da minha amiga Formiga. Diga logo, cigarro, o que você quer? Eu estou muito ocupada. Tem uma panela no fogo fazendo uma comida deliciosa e eu preciso jantar. Oi, formiguinha. Eu estava com saudade de você. Sabe o que é, formiga? É que eu estou com muito frio, sabe? A minha garganta está até falha. Tá falha. Cadê aquela cigarra cantora? Sabe o que é, formiga? É porque a agenda de show tá muito fraca, sabe? Por causa desse inverno forte. Os contratantes deram até uma afastada. Sabe o que é, formiguinha do meu coração, que eu amo muito do meu peito? Você poderia me dar um copinho de chocolate quente e um agasalho pra frio, por favor? Você quer mais alguma coisa?
foi, meu cigarro? Aproveita e prepara uma caminha bem quentinha pra mim também. E não esqueça também de uns pedaços de frango frito e um chocolate diet, tá bom? Porque eu tô de regime esses dias. De jeito nenhum, sua cigarra! Eu lhe avisei que o inverno iria chegar e você iria precisar de uma casa quentinha. E cadê que você fez isso? Você não fez nada, só ficou cantando e cantando e cantando e não se preveniu. Sabe o que que é, dona Formiga? É porque eu tinha uma agenda lotada, sabe? Tava fazendo muito show. E outra coisa, tinha muita entrevista na rádio também. E na TV também, tinha muita entrevista. E outra coisa, eu tava fazendo muito vídeo pro meu canal, sabe? Que inclusive você não é inscrito. Mas não tem problema não. Acompanha lá meus vídeos que estão muito legais, tá? Ai, aproveita e se inscreve no meu Instagram também, tá? Ah, segue. Olha, vai, cigarro, cantar as suas músicas. Tenho mais o que fazer. Você trabalhava e eu só queria cantar, só queria saber de cantar e me divertir, não fazer nada. Bem que você me alertou, mas eu não quis saber. Ah, cigarra, nós formiga também sabemos se divertir, mas tem o momento de trabalhar, que é muito importante para garantir o nosso futuro. Oh, é verdade. Agora sim, eu sei que isso é verdade. Bom, cigarra, vamos lá pra minha casa passar o inverno comigo. Aproveita e me ensina algumas músicas da Turma da Pacaraca. Oh, mas é claro! Eu ia me esquecendo. É isso aí, pessoal. A cigarra e a formiga fizeram uma grande dupla. E a partir daí, a cigarra aprendeu a lição. E eles passaram sempre a trabalhar juntos. Oi, pessoal! Oi, Pepita! A gente parou o vídeo agora, calma aí! Já vai continuar! Ainda vai continuar e tá muito legal. A gente parou só pra dar um recado pra você. Peraí! Você tá gostando do vídeo? Tem certeza que você tá gostando do vídeo? Então dê seu like! Isso, pessoal, é muito importante para todos os vídeos. Quando você gosta, você tem que dar o like. Se você der o like, com certeza outras crianças, outros papais vão também ter a oportunidade de ver o nosso vídeo, né, Pepita? É, sim! Então dá o like e se você não tá inscrito... Se inscreva! E vamos continuar vendo o vídeo! O menino que inventou o lobo. Era uma vez um menino que morava sozinho num sítio com seu avô. E ele criava galinhas. Eram muitas galinhas para ele cuidar. Ele adorava cuidar das aves. Todos os dias ele juntava as galinhas para alimentá-las. E isso acontecia desde quando ele era pequeno. Mas um dia, garotada, ele estava muito cansado de só cuidar de galinhas. Ai, ai! Hoje eu tô meio entediado. Eu vejo meus vizinhos todos cuidando dos animais, conversando com os vizinhos.
E eu aqui cuidando das galinhas e não tenho ninguém pra conversar. Ai! O que é que eu vou fazer? Foi aí que ele teve uma ideia. Uma ideia nada muito legal. Mas teve uma ideia. Ele foi até o meio do campo e começou a gritar. Socorro! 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 O lobo! Ele vai comer todas as minhas galinhas! Socorro! Socorro! O lobo! Socorro! O lobo! Assim que os moradores ouviram o menino gritar, correram para ajudar o garoto. E claro, para salvar as galinhas. Socorro! Socorro! O lobo! O lobo! O menino começou a rir. Moradores ficaram muito bravos com o menino e, ao ver que era brincadeira, foram embora. Foi muito divertido, foi, Carijó? No dia seguinte, o menino estava de volta à sua rotina de cuidar das galinhas. E mais uma vez, garotada, ele se sentiu entediado. Ai! Mais um dia entediado! Sem nada pra fazer! As galinhas tudo alimentadas! Eu acho que eu vou aprontar de novo! O menino foi para o campo e começou a gritar de novo. Socorro! O lobo! Socorro! Alguém me ajude! O lobo! O lobo! O lobo! Ajuda aqui! O lobo! E mais uma vez, os moradores, depois de ouvirem o menino, correram para ajudar. O lobo! O lobo! O lobo! O lobo! O lobo! O lobo! E olha só, pessoal, eles foram enganados de novo pelo garoto. E o menino riu novamente. Que menino mentiroso! Olha, isso não se faz, hein? Qualquer dia você vai se dar mal. E dá mal o quê? Mas que foi engraçado, foi! E sem nenhum arrependimento, o menino voltou a cuidar das galinhas. Mas, um dia, quando ele estava deitado, despreocupado, cuidando de suas galinhas, ele notou que algumas delas estavam correndo de um lado para o outro. Ele olhou com mais cuidado e vejam só o que ele viu, um lobo. O menino correu e começou a gritar por ajuda. Socorro! O lobo! O lobo! Socorro! A liberdade! O lobo! Ele tá querendo comer minhas galinhas! Socorro! O lobo! O lobo! O lobo! Socorro! Socorro! Só que, dessa vez, nenhum morador deu atenção aos gritos do garoto. Ah, deixa pra lá, ele deve estar brincando de novo com a cara da gente. Socorro! Agora é de verdade! Ele tá querendo comer minhas galinhas! Socorro! O lobo! E o menino continuou gritando, e gritava, e gritava, mas ninguém dava atenção. O menino ficou desesperado, mas nada podia fazer. Apenas olhar o lobo pegando as suas galinhas. O lobo pegou todas as galinhas. É o lobo de verdade! Ha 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 ha!
tem falado a verdade. Não era pra me ter brincado com coisa séria. Agora eu tô sem nenhuma galinha. Esse lobo guloso comeu todo. Não era pra me ter brincado. Não era pra me ter mentido. E agora? A incrível fábula da galinha ruiva. Certa vez, os animais de uma fazenda foram deixados sem comida. A pequena galinha decidiu dar uma volta no campo para procurar algo para comer. Primeiro, ela foi falar com o pato. Você acha de vir comigo procurar comida? Não, tá muito quente. Eu não vou sair nesse calor. Então, a galinha foi falar com o porco. Oi, seu porco! Você não gostaria de ir comigo procurar comida? Ah, eu não. Tá muito quente. Eu não gosto de calor. Não posso. A galinha foi então falar com os coelhinhos. Coelhinhas! Coelhinhas! Vocês podem vir comigo procurar comida? Ai, não, tá tão quente, né? Quero ir, não, tá tão quente. Ah, tá bom. E por fim, ela foi falar com o cachorro. Cachorrinho! Oi, cachorrinho! Vamos procurar comida comigo! Não! Tá muito quente! Eu não saio daqui por nada! Como ninguém aceitou ir com ela, a galinha resolveu sair sozinha em busca de comida. Enquanto caminhava, encontrou alguns grãos de trigo no chão. Ela ficou muito feliz e voltou para a fazenda. Ela decidiu plantar os grãos de trigo e pensou que os amigos poderiam ajudar. Pato, pato! Eu encontrei grãos de trigo! Você não gostaria de me ajudar a plantar? Não! Eu já disse que está muito quente! A galinha ruiva foi falar com o porco. Porco! Porquinho! Eu encontrei grãos de trigo! Você não gostaria de me ajudar a plantar? Ah, eu já lhe falei que tá muito quente. Eu não vou sair daqui do meu lugarzinho que tá bom. Ah, vai pra lá. Então ela foi falar com os coelhos. Coelhinhos, coelhinhos. Ei, coelhinhos. Eu encontrei trigo na estrada. Vocês não gostariam de me ajudar a plantar? Não. A gente tá aqui brincando numa boa. É. E por fim, ela foi falar com o cachorro. Cachorrinho, eu encontrei trigo na estrada. Você não gostaria de me ajudar a plantar? Que plantar o quê? Eu tô aqui numa boa! Ah, sai pra lá! Como ninguém queria ajudar, ela plantou os grãos sozinha. A semana se passou e a chuva veio. As sementes dos grãos começaram a brotar. Mas o mato do campo começou a crescer ao redor e precisavam ser cortados. Pato! Ô pato! Você não gostaria de me ajudar a cortar o mato? Não, está na hora do meu banho. Eu não posso ir. Não! Não posso, tô ocupado. Vai pra lá. Não. Nós estamos brincando, estamos muito ocupados. Tchau. Não, eu não posso ajudar. Eu não posso. Neste caso, eu vou fazer sozinha. A galinha começou a limpar o mato. Pouco tempo depois, o trigo começou a crescer. Agora,
Era hora de colher o trigo maduro. A galinha ruiva foi falar com os amigos dela e perguntou se eles poderiam ajudar a colher o trigo. Patinho! O trigo cresceu! Você não gostaria de me ajudar a colher o trigo? Não! Eu tô tão cansada! Vou descansar! Porco! O trigo cresceu! Você não quer me ajudar a colher o trigo? Não! Agora é hora do meu descanso! Eu não posso ajudar! Coelhinhas! O trigo cresceu! Vocês não querem me ajudar a colher o trigo? Não! Nós estamos brincando! Vai pra lá! O cachorro! O trigo cresceu! Você não gostaria de me ajudar a colher o trigo? Não! Eu já falei que não quero! Eu não posso! Eu posso ajudar! Ok, eu vou colher sozinha. A galinha trabalhou um tempão para colher todo o trigo. Ela colheu um por um. No dia seguinte, ela iria transformar o trigo em farinha. Novamente, ela pediu ajuda aos seus amigos. Ô Patinho, estou indo moer o trigo para fazer farinha. Você não quer me ajudar? Não. Eu tenho que descansar, tá bom? Ô Porco, estou indo moer o trigo para fazer farinha. Você não gostaria de me ajudar? Ah, eu já falei para você que não. Eu tô ocupado. Coelhinhos, estou colocando o trigo na máquina para fazer farinha. Vocês não gostariam de me ajudar? Não. Cachorrinho, estou indo moer o trigo para fazer farinha. Você não gostaria de me ajudar? Sim! Nem conte comigo! Ah, então tá. Estou indo fazer sozinha. A galinha, então, moeu o trigo no moinho e transformou em farinha. Agora vamos fazer um pão bem gostoso. Ela, então, foi mais uma vez falar com seus amigos. Ela queria lhes dar uma última chance. Patinho, estou indo agora fazer o pão. Você não gostaria de me ajudar? Não. Tô cansada, tô sem condições de trabalhar. Pode ir. Ô, porquinho, você pode? Ai, eu já disse pra você que não conte comigo. Esse porco não se movimenta pra nada. Ai, não. É hora do nosso descanso. Não, nem pão eu sei fazer. A essa altura, a galinha ruiva já estava muito chateada. Ela foi sozinha à cozinha e preparou o pão. Quando o pão ficou pronto, ela o levou para o campo. E em seguida, ela chamou seus amigos. Pessoal, o pão já está pronto. Quem gostaria de comer um pedaço de pão delicioso comigo? Sentindo o cheirinho e vendo o pão gostoso em frente à galinha, todos eles vieram correndo para o lado dela. Negativo! Nenhum de vocês vão poder comer este pão, porque eu fiz ele sozinha! E vocês não vão ganhar nenhum pedaço! Só eu mereço comer esse pão! E com muito apetite, a galinha começou a comer o pão. Mas a galinha era muito bondosa e não conseguiu lidar com o fato de que os seus amigos estavam com muita fome. A partir de hoje, se vocês disserem que vão me ajudar, eu darei pão para vocês. Todos os animais estavam envergonhados e arrependidos, e eles sabiam que ela estava certa.
Sim, galinha. Nós prometemos ajudar você todas as próximas vezes. É, a gente se arrepende do que fez, né? É, e prometemos nunca mais ser preguiçoso. A galinha sabia que eles tinham aprendido uma lição. Então, ela compartilhou o pão com todos eles. E eles ficaram muito, muito felizes. E com a barriguinha cheia. A raposa e as uvas. Uma vez, numa floresta, havia uma raposa muito bonita. Ela estava passeando atrás de comida. Eu tô com muita fome. Eu preciso comer algo. Uau! Que cheiro delicioso é esse? Nossa! Quantas uvas! E elas parecem ser deliciosas. A raposa ficou babando de tanta vontade de comer as uvas. Ah, eu vou tentar pular. E ela então pulou para pegar as uvas. As uvas, garotada, estavam muito altas. Tão altas que a raposa não conseguia alcançá-las. Ela tentou várias vezes, mas falhava todas as vezes que tentava. De tanto tentar, a raposa acabou ficando cansada. Aí, a raposa parou um pouco e ficou pensando como ela faria para alcançar e comer aquelas deliciosas uvas. De repente, ela se levantou e disse: Essas uvas devem ser muito ruins. Eu nem gosto dessas uvas. Elas devem ter um gosto muito ruim. Eu nem como uva mesmo. Eu não sei nem por que eu estou perdendo o meu tempo tentando pegar essas uvas. Elas devem ter um sabor nada agradável. A raposa não conseguiu alcançar as uvas e acabou indo embora, dando desculpas. Eu mesmo lá vou perder o meu tempo pegando aquelas uvas. Devem ter um gosto horrível. Eu desisto. E a sua barriga continuava com fome. E ela teve que ir embora sem comer nada. Ai, mas eu ainda estou com tanta fome. O coelho e a tartaruga. Em uma floresta vivia um coelho. E esse coelho gostava muito de correr. E vivia se gabando por ser o animal mais rápido da floresta. Ele adorava falar dele mesmo. Vocês viram? Você viu? Eu sou o coelho mais rápido, o animal mais rápido da floresta. Nenhum de vocês consegue ser mais rápido do que eu. Realmente, garotada, ele era o animal mais rápido dali. Mas os animais não gostavam muito da forma como ele se exibia e falava de sua rapidez. Olha a cara dela de inveja! Olha a cara dela! Olha a cara dela! Olha a cara dela! Eu tô aqui, agora eu tô aqui, você não me vê! Em todos os lugares que ele andava, sempre dizia que era o mais rápido. Eu sou mais rápido, muito mais rápido que você! E que ninguém era páreo para ele. E isso começou a incomodar os outros animais. Adivinha quem é o mais rápido da floresta? Eu mesmo! Ah, coelho! A gente sabe que você é rápido,
Mas também não precisa ficar aí se gabando, se achando todo corredor, que coisa feia. Ah, eu tenho opinião sobre isso. Eu sou o mais rápido mesmo. Bem que devia aparecer algum animal pra dar uma lição nesse coelho. É verdade. Um certo dia, o assunto chegou até os ouvidos da tartaruga. Como todo mundo sabe, a tartaruga anda muito devagar e ela jamais conseguiria ser mais rápida que o coelho. Mesmo assim, ela resolveu enfrentar o coelho e disse isso para os outros animais. Você tem certeza que vai enfrentar o coelho? Mas tartaruga, ninguém nunca conseguiu ser mais rápido que ele. Como é que você vai fazer para conseguir? Pode deixar que eu resolvo isso. A tartaruga, então, foi à procura do coelho. Olha só, seu coelho! Eu quero falar uma coisa com você. Mas o que é que você quer falar comigo? Todos os animais da floresta estão dizendo que você está falando que é o animal mais rápido da floresta. Mas isso é você quem diz. E para ter certeza disso, eu gostaria de competir com você para saber qual animal é melhor, você ou eu. Você ganhou uma corrida de mim. Ah, dei pra mudar de canto. É devagarinho. Jamais. Como você sabe? Você nunca correu comigo? Só saberemos isso correndo juntos. Ah, tudo bem. Amanhã será a nossa corrida. Até amanhã. Logo que a tartaruga foi embora, o coelho ficou foi zombando dela. Na manhã seguinte, todos os animais foram ver a corrida. E a tartaruga já estava no local, pronta para correr. Com muita confiança, a tartaruga estava empolgada e sorridente. Oh, tartaruga! Como é que você vai fazer para ganhar do coelho? Ah! Se ele for arrogante assim como todo mundo diz, vai ser muito fácil essa corrida. E assim que o coelho chegou, já foi logo se mostrando todo convencido. Coitadinho dessa tartaruga. Vamos logo com essa corrida, que ainda dá tempo de eu tomar o meu café da manhã. Chegando a hora da corrida, os dois se posicionaram no ponto de partida. Muito bem, muito bem. Vocês já sabem, né? Ganha quem chegar primeiro na linha de chegada, tá certo? Preparar aí já! O coelho saiu tão rápido que parecia uma flecha. A tartaruga, por outro lado, pessoal, andava bem devagarinho. Os animais, claro, ficaram logo tristes e tinham a certeza de que a tartaruga perderia a corrida. Depois de correr uma boa distância, o coelho, vendo que havia deixado a tartaruga lá atrás, resolveu parar e fazer um lanchinho. Ah, essa tartaruga é muito devagar, meu Deus! Tenho tempo até de fazer uma pausa para apreciar essa natureza maravilhosa. Olá, formigas! Olá, passarinho! Assim que o coelho terminou de fazer o seu lanchinho e o seu descanso, olhou e viu que a tartaruga estava lá no final se aproximando. E com um sorriso, ele levantou e voltou a correr. O coelho corria muito e já estava chegando bem perto da linha de chegada. Nossa, a tartaruga tá tão longe, que eu não consigo mais nem ver ela direito.
Eu acho que dá tempo de eu tirar um cochilo, hein? Nossa! E o coelho estava tão confiante de que iria ganhar, que acabou pegando no sono profundo. A tartaruga, por sua vez, continuava com seu passo lento, mas estava muito confiante em si. Finalmente, a tartaruga chegou perto do coelho e viu que ele estava dormindo, mas não parou e continuou a sua jornada. Pouco depois, o coelho acordou. Quando ele olhou para trás, não viu a tartaruga. Nossa, essa tartaruga é tão lenta que ele deve estar na linha de partida. Eu acho que ela deve ter desistido. Bom, eu tenho muita coisa a fazer, então vou terminar essa corrida e ganhar a competição. Então o coelho prosseguiu lentamente para o ponto de chegada. Quando ele olha para frente, olha só o que ele vê, garotada. A tartaruga havia ultrapassado e já estava chegando bem perto da linha final. Então, usando toda a sua energia e força, o coelho correu para tentar passar a tartaruga. Correu, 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 mas não adiantou. A tartaruga já tinha ganhado a corrida. Os animais ficaram impressionados e comemoraram com muita alegria. Enquanto isso, o coelho estava extremamente triste, muito triste. A tartaruga foi até o coelho. Eu sou o mais rápido da floresta, não posso perder. Seu coelho, é muito mais importante ser coerente no que faz. Se gabar ou ser arrogante é sinal de fraqueza. Eu não ganhei por ser o mais rápido, mas sim o mais sábio, esperto e experiente. Você tem razão, tartaruga. A partir de hoje, eu vou parar de me gabar por ser o mais veloz de todos. Eu preciso ir. Eu moro bem distante daqui. Tchau. Tchau, tartaruga. A tartaruga seguiu seu caminho sorridente e o coelho aprendeu a lição e percebeu que estava errado com suas atitudes. Ele pediu desculpas aos animais e nunca mais foi arrogante. O leão e as três coelhinhas. Era uma vez um leãozinho bem malvadinho e três coelhinhas que moravam com a sua mamãe. O leãozinho era muito malvadinho e muito mal educado. Sabe por que ele era mal educado? Porque ele não tinha nenhum amiguinho, por isso ele se tornou assim. Um belo dia, a mamãe resolveu ir fazer as compras. Enfim, eu só sei que a mamãe saiu para fazer as compras. Mas antes de sair, ela disse: meninas, se comportem, tá bom? E não abram a porta para ninguém. Nem mesmo para o policial, tá certo? E nem para o moço dos correios. Tá bom, mamãe. Só abram a porta para mim, tá? E para vocês saberem que realmente sou eu, irei cantar esta musiquinha. Abram a porta, tchurururu, abra a porta, tchurururu, abra a porta. Tá muito chata essa música já. Que tal essa? Abra a porta, mariquinha. Eu não abro, não. Já sei! Que tal eu cantar esta música? Pacaracati, pacaracatá. Pacaracati, pacaracatá. Ah, essa eu gostei! Legal! Essa é boa!
meninas decidiu que ela só abrisse a porta quando ela cantasse a música Pacaracati, da turma da Pacaraca. Mas o leão estava escondido, ouvindo tudo que a mamãe falava para as coelhinhas. Ai, como é feio, né, Dina? Escutar as conversas dos outros. Não pode. Esse leãozinho é muito malvado. Então, assim que a mamãe coelha saiu, e o leão decidiu ir à casa das coelhinhas. E bateu na porta. E começou a imitar a voz da mamãe. Mas não parecia muito assim com a voz da mamãe coelha. Tava mais para um... motor de carro velho. Pacaracati! Pacaracata! Pacaracati! Pacaracata! As coelhinhas acharam a voz estranha e disseram: você não é nossa mamãe não, viu? Ela saiu pra comprar leite pra gente! Isso! As coelhinhas não abriram a porta e o leão saiu com muita raiva. Ele saiu super zangado porque não conseguiu comer as coelhinhas. Então, no meio do caminho, ele teve uma super ideia. Então, a costureira, que também era bruxa, fez uma fantasia para que o leãozinho parecesse um pouco com a mamãe coelha. Mas também ela fez uma pílula mágica que fazia com que o leãozinho pudesse cantar igual a mamãe coelho. Então, o leãozinho foi até a casa das coelhinhas e começou a cantar a canção Pacaracati, pacaracata. As coelhinhas ficaram muito contentes e pularam de alegria. Pacaracati, pacaracata, pacaracati, pacaracata, pacaraca. Então, uma das coelhinhas ficou meio desconfiada e resolveu se esconder, enquanto as outras duas foram abrir a porta. Então, o leãozinho entrou na casa e olhou para as coelhinhas. Então, ele resolveu engolir uma coelhinha e depois engoliu a outra coelhinha. Mas o leão percebeu que faltava uma coelhinha. Então, ele procurou em todos os lugares. Mas aí, ele ouviu um espirro vindo de algum lugar. Ah, então você está aí! Desça aqui agora, porque eu vou engolir você! Mas a coelhinha nem aí pro leãozinho. Mas o leão estava ficando ainda mais irritado. Foi aí que ele teve outra ideia. Deixa logo daí, senão eu vou rugir, vou soprar e vou quebrar todo esse brinquedo. E o leão soprou, rugiu, soprou bem forte. Mas o brinquedo nem se mexeu e nada da coelhinha apareceu. O leão estava quase sem fôlego, pois ele tinha engolido as duas coelhinhas. Mas ele tentou soprar novamente. Mas o brinquedo nem mexia. E isso deixou o leão cansado. Mas ele queria, porque queria encher a sua barriga. E foi aí que ele teve outra ideia. Ele queria subir no brinquedo e pegar a coelhinha pelo outro lado. Então ele foi pro outro lado do brinquedo. Eu vou subir por aqui, vou até lá e vou engolir ela. Aquela coelhinha. O leão tentou entrar no brinquedo. Tentou, tentou, mas ele estava tão gordo que não conseguiu entrar no brinquedo. Pois ele havia engolido as duas coelhinhas e estava com um barrigão enorme. Então ele tirou as coelhinhas de dentro da barriga para ficar um pouco mais magro. Tirou uma por uma e disse: fique aqui em silêncio. Eu vou lá, vou engolir a irmãzinha de vocês, vou voltar e vou engolir vocês novamente. Entenderam? O leão conseguiu entrar no brinquedo e foi seguindo, seguindo até chegar na coelhinha. Foi aí que a mamãe coelha chegou
e viu as suas duas crianças ali, só, largadas. Ela pegou as duas crianças e deixou no lugar seguro. A mamãe coelha foi até o escorregador e tirou a outra coelhinha de lá. As crianças falaram tudo o que havia acontecido. Enquanto isso, ela resolveu dar uma lição no leão. Ela sabia que o leão não gostava de água. E junto com as crianças, elas pegaram baldes com água. Esperaram o leão chegar até o final do escorregador. Quando o leão desceu, elas jogaram água nele. O leão, que morria de medo de água, ficou desesperado. O que vocês estão fazendo? Eu não gosto de água!